Muito bem, continuando aqui com o nosso terceiro exemplo de volume de um sólido de revolução. Agora teremos, calcular o volume do sólido gerado pela rotação em torno do eixo x da região entre o gráfico da função y igual a seno de x, o eixo do x, de menos π até 3π sobre 2. Fiz uma pequena representação gráfica ali do que é a região R, ela vai de menos π até 3π sobre 2 na função seno de x, bem tranquila, né? Como que vai ficar essa figura tridimensional, né? Depois que a gente rotacionar em torno do eixo x, parecida com isso, né? Eu falo que é parecida com o bombom sonho de valsa. E nesse caso, mesmo que a gente tenha uma região que está na parte negativa de y, nós vamos usar a mesma fórmula que nós usamos para o exemplo 1, que é uma função apenas que está rodando em torno do eixo x. Muito bem. Vamos então resolver o exercício. O volume vai ser π, que multiplica a integral de menos π sobre 2 até 3π sobre 2, de seno de x ao quadrado dx. Como não temos uma fórmula direta para a gente calcular seno ao quadrado de x, nós vamos usar aquela identidade trigonométrica. Seno ao quadrado de x pode ser substituído por meio menos meio cosseno de 2x. Vamos a isso então. O volume vai ser π integral de menos π sobre 2 até 3π sobre 2 de meio menos meio cosseno de 2x dx. Pelas propriedades das integrais, podemos separar quando a gente tem mais ou menos, para facilitar aqui. Então, o volume vai ser π que multiplica integral de menos π sobre 2 até 3π sobre 2 de meio dx menos integral de menos π sobre 2, 3π sobre 2 de meio cosseno de 2x dx. O meio a gente pode já extrair da integral. O volume vai ser meio π que multiplica meio integral de menos π sobre 2 até 3π sobre 2 dx menos meio integral de cosseno de 2x de menos π sobre 2 até 3π sobre 2 dx. Tudo bem, integral de dx é x. E a integral do cosseno é o seno de 2x. Então, volume é igual a π, que multiplica meio x menos meio vezes, usando a fórmula, na verdade, né, é 1 sobre k. No caso aqui, o k que está multiplicando x é 2. Então, é meio seno de 2x, variando de menos π sobre 2 até 3π sobre 2. Continuando de lá, podemos escrever que o volume é o π que multiplica x sobre 2 menos seno de 2x sobre 4, com π variando de menos π sobre 2 a 3π sobre 2. Podemos fazer a substituição agora. Então, o volume vai ser π que multiplica. Primeiro, lá em cima, teremos 3π sobre 2 sobre 2 menos seno de 2 vezes 3π sobre 2 sobre 4 menos π sobre 2, menos seno de 2 vezes menos π sobre 2, sobre 4. Vamos simplificar primeiro, teremos π, 3π sobre 2, sobre 2 dá 3π sobre 4, menos 2 então, seno
de 3π sobre 4, que vai dar menos π sobre 4, então vai ser mais π sobre 4, e ali menos menos vai dar mais seno de menos π sobre 4. Tudo bem. Teremos então o volume que é π, 3π sobre 4 mais π sobre 4 é 4π sobre 4, que é π. Seno de 3π. Seno de 3π é zero. Então aqui vai dar zero. E seno de menos π também é zero. Então aqui vai cancelar. Ok? Então, resposta final: π ao quadrado. Unidades de volume. Então esse foi o nosso terceiro exemplo. Vamos agora para o nosso quarto exemplo de volume de um sólido de revolução. Nesse caso aqui temos a região limitada pela parábola cúbica y igual a x ao cubo, pelo eixo dos y e pela reta y igual a 8. Gira em torno do eixo dos y. Qual é o volume? Temos aqui um croqui, né, um rascunho de gráfico, que mostra a parábola cúbica, a reta y igual a 8, né, o eixo dos y, então a área é R, essa área sendo rotacionada ao redor do eixo y, teremos uma figura como essa. Vamos agora calcular. Nesse caso, usaremos a seguinte forma: volume é igual a π, que multiplica a integral de C até D, de g de y, dy. Perceba que a função agora deverá ficar em função de y. Como ali temos y igual a x ao cubo, deveremos inverter a função. Então, o que nós vamos fazer? Vou colocar uma raiz cúbica dos dois membros da equação, e daí eu vou ter, que simplifica, raiz cúbica de y é igual a x. X, então, é igual a raiz cúbica de y. Então, eu vou trabalhar com essa função aqui. Muito bem. Os pontos C e D não são agora em x, e sim no eixo y. Então, é o 0 e o 8 nesse caso aqui. Então, o volume vai ser π de 0 a 8 de quem? Raiz cúbica de y ao quadrado de y. Né? Cuidado aqui, na hora de escrever, a gente sempre tem o hábito de escrever x, às vezes ali se engana. Tá? É um erro comum, mas preste atenção. O volume é igual a π de 0 a 8, elevando ao quadrado, teremos raiz cúbica de y ao quadrado de y. Vamos escrever aquilo ali em forma de potência, aquele radical? π de 0 a 8 de y elevado a 2 terços de y. E aí vamos fazer a integral. O volume vai ser π de y elevado a 2 terços mais 1, 5 terços, correto? Ó, fazer um rascunho rápido aqui, 2 terços mais 1. Só que esse 1 eu posso escrever aqui como 3 terços. 3 sobre 3 é 1. 5 terços. Correto? Beleza. Vou usar o apagador aqui rapidinho. Se precisar dar. Dividido por 5 terços. Variando de 0 a 8. Esse 5 terços eu passo aqui agora invertido. π vezes 3 quintos de y elevado a 5 terços, variando de 0 a 8. Vou agora substituir o 8 e o 0. Perceba que 0 elevado ao expoente é 0, vezes 3π, 3π sobre 5 é 0. Então o volume mesmo vai ser 3π sobre 5, vezes 8 elevado a 5 terços. Gostaria de lembrar que 8 é a mesma coisa que 2 ao cubo. Eu posso escrever ali 3π sobre 5, 2 ao cubo, elevado a 5 terços. Dá para simplificar.
O volume vai ser 3π, 2 elevado à quinta é 32. 3 vezes 32, 96π sobre 5 unidades de volume. Então está aí o resultado desse nosso quarto exemplo. Lembrando que nesse quarto exemplo, nós rotacionamos agora ao redor do eixo Y. Então o meu valor de C e D são relacionados a Y. Okay?